água, meu Deus. Bebe água. Comeste o quê? Não comeu nada. Não comeste nada? Não vai conseguir falar. Espera aí. Toma água. Que Deus consola a vossa vida. Que Deus consola a vossa vida. No dia 1, que Deus começa a fazer coisas novas. Jesus Cristo. Não pode demorar, não. Vou só me chamar para me ver na hora.